pessoal, tudo bem? Eu sou a Cláudia Pereira, trabalho na English School of Canada em Toronto, parceira da EFIG para programas de inglês e pathways para estudantes brasileiros no Canadá. Eu vim aqui hoje para falar um pouquinho para vocês a respeito de um programa especial para professores de inglês. É um programa de atualização para professores de inglês que tem 2 semanas de duração. E não é um programa de inglês para professores, mas sim um programa onde os professores vão ter a possibilidade de aprender sobre as metodologias de ensino de inglês para adultos lá no Canadá. É uma oportunidade única de trocar experiências com outros professores, de entender melhor sobre metodologias que estão funcionando muito bem para estudantes adultos e de ter também a oportunidade de conhecer um pouquinho sobre o Canadá. A gente está à disposição aqui em parceria com a EFIG para falar, para tirar qualquer dúvida de vocês, para falar a respeito do programa e especialmente para receber vocês lá no Canadá. Espero vocês. Um abraço!